estamos aqui tentando descobrir algum time capaz de vencer o PSG na Champions League, né? Nós já ganhamos do Real Madrid, do Bayern de Munique, de um monte de time aí do Liverpool, mano. Hoje, quem que vai jogar contra a gente? Hoje eu vou representar a Juventus e vou tentar ganhar do seu time. Já preparei a minha seleção aqui, ó. Vem cá, tropa, vem cá. Todo mundo aqui vem Juventus. Olha, o negócio é o seguinte, vamos enfrentar o atual campeão, que é o PSG. A gente precisa ganhar esse jogo, tá? Pra tirar essa invencibilidade deles. Sabe? Quero a participação de todo mundo, beleza? 1, 2, 3, Juventus. 1, 2, 3, Juventus! Chega mais, vem conhecer o time imbatível do PSG. E aí, galera, atenção aqui, ó, muita atenção, tá? Hoje nosso adversário vai ser Juventus, tá? É o time que o CR7 já jogou, não joga lá mais. Eles acham que vai conseguir ganhar de nós, né, galera? Estão animados aí? Animados? Vamos ter... Cadê o grito de animação? Vocês estão animados? Sim! PSG, vamos então, 2, 3, PSG bem alto aqui, ó. 1, 2, 3, PSG! Vamos pro par ou ímpar? Quero par. Quer par? Isso. 3 aí, ímpar. Então, PSG tá com toda a sorte, o PSG tá com a magia. Manda a bola aí, jogador. Joga a bola pra nós, que o PSG vai iniciar esse jogo. Deixa o seu like, se inscreve no canal. E muito obrigado aí, família, pelos 700 mil inscritos. Nosso time só tá crescendo. Então, vamos compartilhar esse canal, que a nossa próxima meta é 1 milhão. Falta pro PSG, Riquinho tem a chance de abrir o placar. Vamos lá, hein? Hora da falta, ó. Pênalti pro PSG, hein? Vamos tentar fazer mais um gol. Meu jogador sofreu pênalti, ele que vai chutar. Jogador, prepara aí. Vamos lá, FG. É, fica atento no rebote. Errou! Boa!
Ninguém vai ganhar do PSG, não, vai ter que chamar o Flamengo. Vai ter que chamar o Flamengo. Boa!